pra vocês, porque o vídeo de hoje é mais um vídeo sobre unha. É isso, gente. Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostam de vídeos sobre unha, já vai clicando aqui no começo do vídeo pra eu poder gravar mais. E, gente, no vídeo de hoje eu vou estar trocando o formato das minhas unhas com vocês e vou estar pintando também. E, gente, gravei vídeo pra vocês de eu cortando as minhas unhas, né? De eu cortando e pintando. Se ainda não assistiu, vou deixar aqui nos cards. E, gente, a minha unha já cresceu, tipo, bastante. Eu não sei se tá dando pra vocês verem. E aí ela tava crescendo quadradinha, né? Como sempre. E aí eu resolvi trocar o formato dela. Eu tentei fazer amendoada. Só que algumas unhas, tipo essa daqui, ó, tipo, dependendo da unha, ficou bem mais estileto, sabe? Eu tentei fazer amendoada, mas algumas unhas ficaram bem estileto mesmo, tá vendo? Mesmo assim, eu achei muito bonita, né? Então, vou deixar assim. E é isso, vou mostrar pra vocês como que eu fiz. Minha unha ainda tá curtinha. Vou manter esse formato até ela crescer, né? Se você tá assistindo esse vídeo e ainda não é inscrito no canal, se inscreve, porque eu vou tentar, né, toda semana que eu pintar minha unha, gravar pra vocês. Dá pra vocês irem acompanhando o crescimento dela, né? O último vídeo de unha que eu postei, né, pintando no canal, eu narrei e eu contei pra vocês se vocês preferiam narrado ou eu pintando e falando. Algumas pessoas falaram que preferem narrado, então esse vídeo eu também narrei, tá bom? E é isso, gente. Chega de falar e vamos lá pro vídeo. Bom, gente, então vamos lá. Eu estava mostrando as minhas unhas pra vocês como estavam. A unha do dedão, né, uma tava quadrada e a outra tava mais arredondada. Essa daí é a mão esquerda, que estava bem quadradinha, tá vendo? Até a unha do dedão estavam todas bem quadradinhas. Essa daí é a mão direita, que algumas unhas, tipo a do dedo indicador e a do dedão, estavam mais arredondadas assim. Enfim, aí eu tava mostrando o que, que eu ia usar, né, esse monte de lixo, alicate. E eu comecei, gente, pegando essa caneta aí pra marcar onde que era a pontinha da minha unha. A pontinha não, o meio, sabe? Então eu marquei ali o meio pra gente poder, né, tentar deixar a unha retinha, sabe? Aí depois que eu marquei, eu peguei esse alicate e eu vim cortando, né, gente, dos dois lados assim. Aí eu dei uma lixadinha, só que depois eu achei melhor, tipo, lixar depois que eu cortei tudo. Então eu fui cortando tudo ali, os cantinhos, entendeu? Ficou assim, gente, depois que eu cortei. Esse daí eu acho que é um formato meio bailarina, né? E aí, gente, eu vim com essa lixa aí, que é a mais simplesinha, né? Tipo, eu só usei ela e depois aquela verde ali pra, né, dar mais um acabamento. E eu fui lixando assim, né, gente? Dos dois ladinhos assim, eu fui tentando deixar, tipo, pontudinha mesmo. É, eu queria deixar amendoada, mas, tipo, de verdade, gente, eu nem sei os formatos direito, né? Tipo, eu só fui lixando assim, que eu queria deixar ela mais pontudinha, sabe? Mas algumas unhas ficaram mais pra redonda, outras mais estileto, sabe? Mas, enfim, eu gostei do jeito que ficou, né? E depois que eu acabei de lixar bastante, né, as unhas da mão esquerda, eu fui fazer a mesma coisa na mão direita. Então eu peguei ali caneta, fui ali, né, marcando o meio da minha unha e fiz do mesmo jeito. Cortei e lixei. Depois que eu terminei de lixar as minhas unhas, eu peguei essa acetona com algodãozinho pra tirar aquela base velha que estava nas minhas unhas e tirar também a marquinha da caneta, né? Então fui tirando ali tudo das minhas unhas. Depois de passar o acetona nas minhas unhas, né, fui mostrar pra vocês como que elas ficaram. E, gente, eu amei, eu achei muito, muito, muito lindinha essa daí, a mão esquerda, que ficou bem melhor, tipo, ficou bem mais certinha. Já a mão direita, gente, essa unha do dedo indicador e, tipo, algumas unhas ficaram bem tortas, tá vendo? Então, assim, né, mas ficou bom. Aí eu fui passar a base, né, gente, vamos começar então a esmaltar as nossas unhas. Vou começar passando essa base crescedora da Casco de Cavalo. Agora vamos começar a aplicar o esmalte, que eu vou pegar esse daí, gente, que ele é da Drica. O nome dele, creio eu, que é Mari Majestosa. E ele é um vermelho, né, gente, bem bonito. Então fui ali aplicando nas minhas unhas e passando o palito. Música
Depois que eu passei o esmalte, ficou assim as minhas unhas. Sério, gente, eu achei muito lindo. Esse esmalte é bem bom. Eu, tipo, passei uma camada só e, tipo, ficou perfeito. Então, gente, eu queria esse esmalte um pouco mais escuro, sabe? Um vinho assim, sabe? Então, eu peguei esse esmalte aí da Risqué, que é o Rebu, né, gente? Que ele é, tipo, uma base assim, que aí, tipo, você passa em cima do vermelho, tá vendo? Aí ele, tipo, fica mais escuro assim. Sério, eu acho que fica muito lindo. Então ficaram assim as minhas unhas, gente. Eu passei só na mão esquerda e tava mostrando aí pra vocês verem a diferença, né? E sério, fica muito lindo, né? Então fui passar ali na mão direita também. Então ficaram assim as minhas unhas, depois eu aplicar o Rebu, achei que ficaram muito lindas. E, gente, eu borrei bastante, né? Então esperei minhas unhas secarem pra eu poder tirar os borradinhos. 12 segundos depois... Então, depois que as minhas unhas secaram, fui ali tirar os borradinhos do palito licorino, né, gente? Peguei ali algodão, palito e acetona e fui tirando os borradinhos. E depois que eu tirei os borradinhos, eu fui passar esse óleo secante da Risqué, né, gente, pra finalizar, só pra, né, não correr risco de eu estragar as minhas unhas depois, então eu apliquei ali. E foram assim que ficaram as minhas unhas, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de comentar aí o que vocês acharam, tá bom? Eu amei elas, achei que o formato ficou bem bonitinho. Tipo, claro que não ficou um formato bem definido, porque umas ficaram mais redondas, outras mais pontudas. Mas assim, gente, conforme elas forem crescendo, aí eu vou lixando, sabe? Então, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve pra acompanhar o crescimento, que eu vou tentar postar toda semana eu pintando, tá bom? Mas enfim, gente, foi isso. Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Bom, gente, então foi esse o vídeo. Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Não esquece de comentar aí o que vocês acharam das minhas unhas. Isso, gente, foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Então, se você gostou, não esquece de clicar em gostei. Não esquece de se inscrever no canal aqui embaixo. Não esquece de me seguir lá no meu Instagram, que é @isandalincavalho22. Não esquece de me seguir lá no meu TikTok também, que é @historicosta. Isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau!